estamos aqui nos buracos de tenajura, mas aqui nós estamos muito fracos. Vai sair, mas é pouco. Pegou muito? Agora é quando vinha, tu vai ensinar como é que pega a tenajura, não? Pega aí, vai. Olha, Luan. Aí galera, aqui ó, migueira aí ó, minha tenajura aqui ó, que eu já peguei só da agora. Pera aí, já chego lá, da última olhada aqui. Na pau-terra, aqui ó. Aí galera. Ih, tá ali, eu ia esquecendo. Aí esqueci da minha água. Aqui, ó, mais um. Pô, não vai voltar, não. Aqui, ó, o tamanho dessa aqui, ó. Aqui, ó, se perdendo. Não sei se apareceu aí na câmera, não. Mas... perdi, mano. Aí, ó, mais um. Pô. Ó, um segredo. Se vocês pegarem mais tenajura, só vocês não contarem, viu? Vocês não contar. Você não conta. Nem a primeira. Aí você pega tenajura. Então, a gente vai ali mais ali pra cima. Olha ali, galera. Vem um ali, ó. Você já tirou o carregador de tenajura? Tirei o quê? Você já tirou o resto do carregador de tenajura? Já. Quando é bom quando está começando. Está bem no mar. É. Quanto é o litro que você vende? Você vende a tenajura, vende? No meu vende é um crua. O cara do sobrinho aqui. Dá um balde cheio daquele balde que pega 8 quilos, né? Cheio e calçado ele rende 7 quilos. Só? Dá uns 6 litros. E ele é doido? Agora ele, o cara dele rende pra comprar e ele tem 150. Não. Aí quando ele foi, pegou. Ele para fazer um negócio perto da rua ainda.
Passou por ele e cadê essa na rua, rapaz? Não deixou pra lá. Eu lhe dou por 130, foi que ele pegou o negócio. Ora, mãe. Já não queria aí, né? Dá uns 6 litros. Cada litro é. Era pelada mesmo. Essa tira da pena, dá uns 6 litros. Aonde ele pega pra lá, mas. Ele não sai de para rir muito. Eu tava gente comigo e não saí. Ele é a primeira gente que tá saindo. É. Aí só dá mais dinheiro. Um litro é 50, quem quiser de 25 que venha pegar e venda, né? É, não é. De 20, agora se eu fui foi um beijo também. Foi. Eu comprei 2 litros, não foi nem pra mim, foi pra mim. Kibet. E lá me ofereceu o de gacuma, ele me dava 25, eu mesmo não quis. Ah. Aí eu fui descobrir de onde eu comprei lá. Eu comprei. Do Francisco, você tem aquele Francisco, tem um gol. Sei. Você pegar lá no carrapato, e ele só quem come aí, né? Deu mais de 2 litros. Não era com a pena, só morreu. Ó, a Rony. Deixa ela sair pra vocês verem. Aqui, ó, tá mais fundo, ó. Pai, ele pra sair. Eita! Bora, bicho! É. Deixa uma coisa aqui nela. Pronto? Você não saiu ainda não. Deixa eu sair, peraí. Deixa eu sair, né? Deixa eu sair, né? Outro. Tava passeando aqui, ó. Galera, aqui, ó. Cavando. Vou pegar ela. A gente pegou mais de 1 litro hoje. Opa, caiu aqui. Mais de 1 litro hoje é porque tá fraco. Se fosse forte, tinha pegado 2 baldes cheios. Tava derrubado. O sarrafo tá cheio de água aqui. No rio, cara. Rio no sul. Começa a cair água nas suas cachoeiras. Depois de 4 meses sem nada.